Senhoras e senhores investidores, muito boa noite, muito bem-vindos a mais uma live espetacular do nosso canal. Uma imensa satisfação estar aqui convosco. Como é que é, meus amigos? Estão todos bem? Teste de som e imagem aí para nós, por favor. Primeiro corrigir isso aqui, porque isso não está com nada. Pronto, agora sim. Tudo ok? Maravilha! Som e imagem ok. Show de bola! Então vamos lá começar a nossa chamada, como sempre. Vou colocar aqui um combustívelzito. Manuel Pinto, hoje foi o primeirão, meu amigo. Grande Eugênio, muito boa noite. Ontem foi uma confusão, não consegui assistir a aula da XTB, não ficou gravada. Manuel, não fico... eu na verdade é o seguinte, fiquei com uma gravação aqui porque coloquei o meu estúdio aqui a gravar. Então depois eu vou ver se consigo, vou mandar fazer uma edição disso, né? Vamos editar isso para depois poder disponibilizar para quem não pôde, tá? Que na verdade, para quem não... Eu vi que estavam muitos de vocês estavam lá e que alguns não estavam. E depois aquilo é o seguinte, pessoal. O programa que foi usado lá, Manel, também foi o GoToWebinar. E esse programita, pá, olha... Eu acho que não sou só eu que não gosto muito dele. Porque é assim, a gente faz os testes... Verifica as configurações todas, tá tudo ok, tá tudo bonitinho. Desliga tudo, não sei. Na hora que tu vai ligar para começar o evento, aí, como diz o mineiro, o trem enrosca ali, né? E aí foi o que aconteceu ontem, para quem tava lá, viu? Aí não tinha som, o negócio, meu microfone não captava. Aí eu ouvia o pessoal do Chile aqui falando, e aí eles não conseguiam fechar o microfone lá. Enquanto eles não fechavam o microfone lá, eu não conseguia abrir o meu aqui. Então, quer dizer, aquilo estava uma confusão e tal, mas no fim tudo se resolveu, não é? Cícero, boa noite, Cícero. Odiclei Melo, boa noite. Cícero, que dia, operando no mercado, Cícero. Pauleira, hoje. O mestre disse ter um VIX sempre na carteira. É isso aí, Manel. Muito bem. Glauco de Miranda, boa noite a todos, uma ótima semana para todos. Valdívia, como é que é, meu amigo? Vamos lá, iniciando uma nova jornada aí. Tamo firme aí, Valdívia. Rodrigo Aires, meu amigo, tudo bem? Rodrigão, amanhã vou entrar em contato contigo, preciso de um helpzito aqui, tá? Então, se tu puderes, eu depois vou te mandar um e-mail, preciso de um helpzinho aqui. Depois tu já vai entender por quê. Ana da Fonseca, boa noite, mestre, amigos, parabéns por mais uma live extraordinária. Ah, a Ana estava lá ontem, é isso aí, Ana, maravilha. Obrigado pela presença de todos que puderam estar lá. Rui Nobre, boa noite, Rui. Rodrigo Aires, Rodrigão estava lá também ontem, é isso aí, Rodrigão, muito obrigado. Diogo Sá, boa noite, mestre, tudo bem? Como é que é, meu amigo? Estás firme agora, deve estar cheio de trabalho, né, Diogo? Luiz Felipe de Jesus Simões, boa noite. O Luiz também estava lá ontem. Muito obrigado, Luiz. Estava sem chat. Estás a ver por que eu não gosto do GoToWebinar? Porque ali é o seguinte, na hora que tu acessa, tu tem que dizer que tu quer o chat. Senão tu fica só com a transmissão, não consegue se comunicar. Tem que ter o chat à parte. Quer dizer, é tudo complicado ali. Marcelo Mariucci, boa noite. Ana da Fonseca, mestre, por que razão os índices caíram tanto hoje? Não consegui ver razões suficientes para a queda. Vamos falar disso, Ana. Até vou anotar aqui para mim não me esquecer. Ana perguntou da queda. Francisco Dias, boa noite. Marcelo Santos, boa noite. Edson Oliveira, boa noite a todos os parceiros. Boa noite, mestre.
Joel Fernandes, boa noite, mestre, a todos os participantes. Miguel Valente, boa noite. Miguel Ferreira, boa noite, família FCT, boa noite, professor. Obrigado por mais um dia de aprendizado, valeu, meu amigo. Pedro Silva, boa noite, Eugênio e a todos. Leandro Leles, boa noite, meu amigo. Antônio Silva, boa noite. Luiz Batista Batista, como é que é, meu amigo? Galera já anda a invadir aí a tua praia, não? José Rezende, boa noite. Rodrigo Aires, sininho bom. Otonelson Ferreira, tudo bem, Otonelson? Daqui a pouco vou falar contigo aqui e vou usar aquele e-mail que tu me mandou, se tu me permitir, tá? Eu não vou falar em números, mas eu só quero... Vou usar ele como exemplo, tá bom, Otonelson? Carlos Castig, tudo bem, meu amigo? Boa noite, amigo Eugênio, tudo bem? Grande satisfação. Maravilha, meu amigo, que bem. Pedro Silva. Júlio Bento, boa noite. Valdívia, mestre, parabéns por ontem. Maravilha. Obrigado, Valdívia. Stefano Borges, boa noite. Ricardo Vicente, boa noite também. Pedro Mendonça, boa noite, professor. A todos os presentes. Ricardo Vicente. João Viana, acho que já cumprimentei. Marcelo Santos. Hugo Morgado. Boa noite a todos. A ver que no telemóvel, que o meu PC também não está a ajudar. Maravilha. Francisco Dias Soares, XTB que utiliza, já nem me lembrava desse software do GoToWebinar, não é? Pois é, rapaz. Íamos fazer pelo OBS, no fim, na última, eles resolveram fazer ali, mas tudo bem. Ok, Rodrigão, muito obrigado. Marcelo Mariucci, notei que ganhou mais 2.000 seguidores após a live de ontem. Ou seja, mais 2.000 felizardos que vão poder aproveitar com você, mestre. Parabéns pela live. Obrigado, meu amigo. Nuno Duarte, muito boa noite. Diogo Sá, agora sim, trabalho, restaurante, sempre a bombar, né? Eu imaginei, pá, agora é sempre a bombar. Agora tá, vem uma fase aí que tu vai dar o litro, meu amigo. Luiz Felipe, também não conhecia o GoToWebinar. Mas foi mais um aprendizado. Aquilo ali é quase um MBA, Luiz. Aquilo ali é quase um MBA, pá. Um gajo de aprender aquilo ali é... Com certeza, Luiz. Vamos ver se a gente se encontra por aí. Ok, obrigado, Dr. Nelson. Ricardo Guerreiro, boa noite. Érica Júlio Batitucci. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Eugênio. Prazer estar aqui. Obrigado, Érica. Seja bem-vinda. É um prazer também para nós ter você aqui. Paulo Frutuoso, saltou meu nome, mas estou cá. Beleza, meu amigo. Ô, Paulo, tu também por acaso tá anotado aqui, entendeu? Assim como eu falei do Otto Nelson, também vou fazer um comentário hoje aqui a teu respeito, tá bom, meu amigo? Com base em algumas coisas que tu escreveu no Telegram lá, e se tu me permite, eu gostaria de partilhar algumas coisas aqui também daquilo que tu falou lá, pro bem comum de todos aqui, tá? Ok, Diogo Sá, sempre na luta, é isso aí, Nuno Fona. Também saltei o teu nome, Nuno. Beleza, é isso aí, pessoal. Quando vocês veem que eu pulo, sabe que a idade já não perdoa, né, meu amigo? Então, às vezes, eu pulo aqui, daí o chat também se mexe e tal. A coisa aqui é complicada, né? João Pinto, boa noite. Então, pessoal, para quem eu saltei, o nome é Alfredo Rocha. O Alfredão depois disse que cada vez que eu salto o nome dele, tem que pagar o café. Então, pelo sim, pelo não... Ah, tá aí ele, ó. Boa noite, gente. Desculpa o atraso. Acabei de falar de ti, pá. Boa noite, então. E também aos demais, pessoal, que ainda não chegaram. André Luiz, saltei o teu também. Luiz, André Luiz, boa noite, então. Seja bem-vindo. Alexandre Lima, também. Quem ficou para trás aí, pessoal, desculpa. Então, um boa noite coletivo aqui para quem eu pulei, para quem ficou para trás. Não é por... Eu não... não
Não é que eu quis deixar ninguém para trás, tá bom, pessoal? É que às vezes realmente me passa. Depois o pessoal aqui até me chama, Lenny Santos, boa noite. O pessoal da moderação me chama a atenção. Epa, já duas vezes que o mestre pulou ali o nome do fulano, passou por cima, ele perguntou e tal, e não sei o quê, o mestre não viu, não respondeu e tal. Não é por mal, tá, queridos? Realmente não é por mal. Certo? Então, às vezes eu leio aqui e vejo que às vezes vocês estão até a falar um com o outro. Há pouco vi que o Cícero estava perguntando alguma coisa para o Manuel Pinto e tal, né? Vocês também já têm um grau de amizade entre vocês. Desta vez, pagas tu o café, vês, Alfredo? E com isso tudo já dá para nós abrir uma cafetaria aí, né? Então, meus amigos, vamos lá ver se nós já começamos então, para não nos estendermos muito. Eu quero hoje falar aqui também de algumas coisas com vocês. Dentre aquilo que a gente sempre fala também, não é? Eu quero, como sempre, não é? Vocês, eu acho que vocês já sabem até uma das coisas que eu vou perguntar aqui, vocês já sabem, porque já sabem que faz parte da nossa do nosso dia a dia aqui, não é? Lenga, lenga, Alfredo, eu vi que tu chegou atrasado. Agora é o seguinte, eu, de qualquer das formas, pessoal, eu quero que vocês continuem me lembrando sempre da lenga, tá? Sempre alguém aí pá, sempre me lembra da lenga. Eu agora vou colocar aqui até por sugestão aqui até da nossa amiga aqui da Ana, ela até tem aqui, ela é contabilista, é TOC, então ela também tem alguns conhecimentos legais, não é? E não são poucos. E ela, numa determinada ocasião, até me sugeriu isso, mestre, por que que o senhor não faz um disclaimer e apresenta, não é? Aqui de forma escrita, tal. E eu tô sempre para fazer, sempre para fazer. Então agora realmente fizemos no vídeo de ontem. A Ana acho que já deve ter visto que tava lá, né, Ana? A tua sugestão tava lá, então o disclaimer lá com o aviso das coisas. Mas eu igual vou continuar falando, tá? Porque na forma da lei diz que quando é falado, tal, não sei o que, tem uma interpretação da lei. Então eu vou continuar falando. Então, de qualquer das formas, já vou fazer isso. Segundo as diretrizes dos órgãos reguladores, como eu repito sempre, tudo que eu digo aqui não são recomendações de investimento. São apenas a minha opinião, aquilo que eu vejo nos mercados, aquilo que eu pretendo ou realizo nas minhas operações. Portanto, não são, não servem e não devem ser consideradas como recomendação de investimento. Tem apenas um caráter educacional e formativo. Ok? Muito obrigado aí pela lembrança, Alfredão. Então, pessoal, eu quero aqui perguntar. Vamos lá. Fechamos o mês de abril. Eu quero aqui partilhar os meus resultados com vocês e quero também saber dos vossos aí. Como é que é, pessoal? Como é que fechamos aí o nosso mês? Como é que o resultado, como é que foi? Positivo ou negativo? Temos acompanhado aqui semana a semana, não é? E como é que foi a última semana do mês? Tivemos, para mim, foi uma semana muito boa. Ana da Fonseca, professora, estou a cozinhar e assistir a live. Se não responder, já sabe. Beleza, Ana? Então, como é que foi, pessoal? Como é que foi o encerramento, o fechamento, a conclusão do mês? Como é que foi? Sim, alguns eu já sei. Valdívia, positivo. Rodrigo, positivo. Marcelo Mariucci, finalmente positivo. Mestre, 17% no mês. Cícerozão, fechou com 100,61. Ei, galo! Hã? Temos até um DIF agora, não é, pessoal? Hã? Temos até um DIF nosso aí. Glauco, consegui fechar positivo. Luiz Felipe de Jesus Simões. Ô Luiz. Luiz Felipe de Jesus Simões Augusto.
Kaique Santos positivo. João Viana positivo. Leandro Leles, parabéns a todos que venceram o mercado em abril. Não tive o mesmo mérito. Sou muito incipiente nesta atividade, mas considero a minha perda de menos 1% da conta este mês como um custo de aprendizagem. Leandrão, precisamos ver o que está acontecendo aí, Leandro. Hugo Morgado, alguns erros negativos por parte por causa da grande queda das energias renováveis. Está muito exposto, mas agora tenho que esperar e recuperei. Ok, Hugo. Positivo a Ana, Nuno Fona positivo. Miguel Valente positivo 30%, muito bem, muitos parabéns. Rogério Soares até estava positivo, mas por um erro coloquei a perder. Não vai me dizer que foi no último dia, Rogério. Márcio Adolfo começando a operar na Real por este mês, mestre. Ok, vamos então torcer por você. Rui Nobre. Meteu o pé pelas mãos na última semana, Rui. Manuel Pinto positivo, maravilha, parabéns, Manuel. Nuno Duarte, pulei tu. Perdeu 6 euros. Ok. Como a de hoje, ok. Miguel Ferreira, segundo mês na conta real, continuo negativo em recuperação do prejuízo. Miguel Ferreira, controlar o emocional e a ansiedade. Pedro Silva tem estado fora por não ter disponibilidade de tempo, ok. Luiz Batista Batista, mês de abril ligeiramente positivo, mas ano ainda com euros negativo. Luiz, beleza, mas tamo no caminho, né, Luiz? Tu teve aqui já o mês de março e o mês de abril que tu ficou positivo, não é? Sérgio Silva positivo, com poucas operações, não importa, Sérgio, ficou positivo, muitos parabéns. Luiz Batista Batista, 21 euros, maravilha. Rogério Soares, foi hoje? Não, mas veja, Rogério, pior que foi hoje, se foi hoje, Rogério, então nós estamos a falar do mês de abril, tá? Quero saber do mês de abril. Carlos Castic, negativo em 7%, fiz algumas operações mal sucedidas. Rogério Soares, muita exposição. Poucas operações, sem muito tempo disponível para operar, mas positivo. Ricardo Vicente, positivo, então. José Rezende, negativo por erro no WTI e apenas com uma posição no VIX desde abril. Alexandre Lima, 4% nesse mês positivo, muito bom. João Pinto, semana passada foi negativa, mas no final do mês o balanço foi positivo, legal, muitos parabéns. Paulo Frutuoso, fechei 62% positivo, muitos parabéns, Paulo. Júlio Bento, positivo,
Mais pouco, mas foi positivo. Muito bem. Edson Oliveira, poucas operações com leve prejuízo. Está me faltando aperfeiçoar a técnica, pois fico muito exigente, mercado vai embora e fico sempre para o próximo embarque. Leve prejuízo. Francisco Dias, já é o segundo mês positivo. Claro que tenho que melhorar o controle emocional, mas já está melhor. Francisco, parabéns, Francisco. Eu tenho visto que tu tens conseguido controlar mais isso, tá, Francisco? Tens melhorado realmente. E é importante que tu continue te esforçando para realmente superar definitivamente isso, tá, Francisco? Érica Júlio, começando a operar na conta real também, perdi poucos dólares, mas em erros que identifiquei. E tenho tentado estudar bastante para ver se consigo êxito no futuro. Então ainda não tenho resultado, mestre. Ok, Erika. Controla isso então, tá bom, Erika? Se tu já conseguiu identificar aonde que tu errou, estuda isso, tá bom, Erika? Se tiver alguma dúvida, que tu precise de um esclarecimento, que tu veja algum vídeo, precisa de algum esclarecimento, envie um e-mail, tá bom? À medida do possível eu respondo, tá? Otto Nelson, meu maior problema era ficar olhando o gráfico quando abria a ordem, e isso atrapalha muito. Percebi que isso me deixava ansioso. E esse mês tu se controlou, Otto Nelson. Maravilha. Edson Júnior, boa noite a todos. Edson, já diz aí para nós como é que foi o teu mês de abril, faz favor. Se ficasse positivo ou negativo. Rui Alves, boa noite, mestre. Boa noite a todos, os demais presentes também. Rui Alves, como é que é, meu amigo? Já diz aí para nós como é que ficou o teu mês, positivo ou negativo? Pedro Mendonça, positivo mais 4% do valor da conta. Muitos parabéns. Muitos parabéns. Então, para quem vai chegando aí, pessoal, já vai colocando aqui, ó, aprender a controlar a impulsividade, Pedro Mendonça. Edson Júnior, no mês de abril fiz apenas um trade e ficou negativo. Ok, Edson. Silvia Cunha, positivo com pequenos ganhos, treinando e aperfeiçoando. Muito bem, Edson Júnior. Rui Alves. Vou colocar aqui, pessoal, vocês também podem ver. Controlado, com consequentes resultados, pouco a pouco tenho conseguido alguns bons resultados. O mês de abril foi muito bom, com cerca de 23%. Muito bom. Teve parado no mês de abril, Alfredão? Beleza, meu amigo, não tem problema. Ok. Então, pessoal, eu vou partilhar aqui com vocês, tá? As minhas partilhas estavam paradas, não é? E eu também só partilho com vocês, que é um grupo restrito, tá? Então, assim, pessoal, como eu disse para vocês já no mês passado, a minha planilha aqui tinha dado berro, não é? E eu andei a mexer nela aqui, fiz uma confusão de todo tamanho. E o nosso amigo aqui, o Rodrigo Aires, está me ajudando aqui, me ajudou. Na verdade, foi o Rodrigo Aires que construiu essa planilha aqui, pessoal, e colocou aqui as fórmulas e está ajeitando aqui as coisas, tá? Então, vamos ter agora uma nova planilha de rendimento aqui, que vai ficar tudo mais direitinho, que já faz aqui, consegue novamente buscar as informações todas e fazer os cálculos, ou seja, facilita muito mesmo a minha vida aqui, tá? Então, Rodrigão, o que que eu vou falar contigo amanhã aqui? Eu não sei se eu fiz aqui, se eu dei alguma azeitada já, certo? Mas me faltou aqui o S2000.
E eu depois não sei aonde colocar ele aqui, mas amanhã depois vou falar contigo então sobre isso, tá? Mas então, pessoal, tá aqui. Eu não tenho aqui, algumas coisas ainda faltam. Eu ainda tenho, preciso colocar aqui o rendimento então dos índices asiáticos aqui para fechar o mês, tá? Mas então, Vinícius Santos, boa noite. Então assim, pessoal, da nossa conta que iniciamos no dia 1º de janeiro, como sempre todos os anos no início do ano nós iniciamos uma conta com 5 mil, não é? Neste momento, no dia 30 de abril, a conta vai com saldo de 17.395 euros. E no mês de abril, então, em índices americanos, conseguimos um rendimento de 1.608, nos europeus, 889. Temos vindo a manter um crescimento aqui bom, tá, pessoal? Apesar de que, em relação ao mês passado, tivemos aqui um pouco menos. Em contrapartida também, fizemos um trade muito bom aqui no café, que foi um trade espetacular, deu um rendimento muito bom. Em Forex, fizemos um bocado menos do que fizemos no mês anterior, mas até aqui, então, fizemos. Veja, nós não fizemos um rendimento aqui como Cícero e como muitos aí que fizeram 60 ou 80% da conta ou mais do que isso, não é? Mas fizemos um rendimento aqui então de 38% no mês que passou, certo? Neste momento então, acumulamos aqui em ganho neste ano de janeiro até final de abril, um total em ganhos de 12.395 euros, ou seja, a nossa conta vai agora já calcula tudo automatizado aqui novamente, tá? Ou seja, vamos com saldo atual então de 17.395. A dividir aqui, pessoal, mais ou menos isso já daria. Lembram que eu sempre falo para vocês, não é? Existe uma diferença entre viver do mercado e ganhar dinheiro com o mercado. Certo? O ganhar dinheiro é algo que nós vamos aprendendo, e o viver do mercado é isso que eu ensino para vocês aqui no dia a dia. Então veja que até aqui teríamos então, vamos dizer assim, um salário mensal de aproximadamente 3 mil euros. O que é um salário realmente muito bom, não é? Daria para viver aqui ou dá para viver de uma forma realmente bem abastada, tá? Então que isso sirva aqui como um bom exemplo para os senhores em relação a tudo isso que se faz, porque veja, outro dia ainda até não está aqui o nosso amigo, mas eu vou falar no nome dele, pelo menos não o vi aqui ainda, deve chegar daqui a pouco, o José Passô, e que é uma pessoa que trabalha no segmento bancário e tal, estávamos a conversar um bocado tal, e ele falou: Eugênio, eu fico impressionado com esse método e o quanto eu consigo ganhar operando apenas com um microlote, com 0,01, né? E ele também disse que se impressiona com o tamanho dos lotes que eu opero, que não são lotes muito grandes, são lotes relativamente pequenos, ou seja, eles vão aumentando, vão crescendo à medida que o saldo da conta cresce, mas mesmo quando a conta tem, quando vai chegando mais próximo do fim do ano, que a conta tem um saldo bem maior, mesmo assim, eu continuo trabalhando com lotes de tamanho reduzido e os rendimentos cada vez mais se mantêm, não é? Ou seja, veja só, nós conseguimos manter 35, 38, 33, 38. Nós conseguimos ir mantendo uma constante em termos de rendimento. E isso nos permite, então, quando chegamos no final do exercício fiscal, ter, não é, um rendimento, ou seja, um salário. Conseguimos viver do mercado, porque isso é como se fosse uma empresa. O mercado é o meu patrão. Então, no final do mês, ele tem que me pagar aqui um salário, né? Tem que me pagar um ordenado para que eu possa aqui viver e sustentar a família, tá bom? Então, depois, agora na próxima semana, eu vou atualizar isso aqui direitinho com a ajuda do meu amigo Rodrigo e depois, então, a partir de agora, sempre, então, semanalmente, vamos voltar a ter as estatísticas aqui, tudo novamente como era, tá, pessoal? Nos outros. Para já, os dados estão todos lançados assim, só para que a gente pudesse preencher a planilha,
Mas a partir de agora conseguimos aqui ter então novamente a nossa estatística, tá? E é com base nessa estatística também que eu quero aqui falar com vocês, certo? Quem me acompanha há mais tempo, Luiz Felipe, não é quem me dera, certo? Veja, eu tenho insistido com os senhores aqui, certo? Em algumas coisas. Deixa-me só fazer uma conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neste momento, pessoal, somos 53 pessoas aqui. Das 53 pessoas, tivemos 8 contas negativas, certo? Que fecharam o mês negativamente. Isso significa 15%. Ou seja, nós tivemos a nossa equipa, e quando eu falo nossa equipa, porque veja, nós somos sempre mais ou menos os mesmos. Vocês sabem que nós temos um grupo de pessoas que é convidada, são aquelas em quem realmente nós temos um grau de confiança e de relação maior, e essas pessoas são as que nós andamos juntos aqui. Então, neste nosso grupo, ok? Estamos aqui com 84,9% das pessoas ficaram com as contas positivas. E 15,15%, vamos arredondar, 85,15% ficaram negativas. Certo? Então veja, isso aqui, quem está comigo aqui já há algum tempo, e eu quero, por isso que perguntei aqui também se eu poderia usar esse exemplo, ou estes exemplos, porque justamente eu quero falar com os senhores sobre isso. Eu sei que você não é o vosso caso, mas entram pessoas novas, vão entrando pessoas novas no grupo que vão sendo selecionadas através do back-office, pessoas em que a gente vê o interesse, vemos a idoneidade, buscamos saber, buscamos informações para que possamos colocar essas pessoas junto de nós aqui e o grupo vai crescendo. E quando nós olhamos para uma estatística, ou você mesmo que já está aqui comigo há um ano ou coisa do gênero, quando você olha para uma estatística aqui, quando você estava aqui no início e você olhava para minha estatística e você dizia assim, pá, o cara acerta mais de 9 para cada 10 operações? Quando tudo corre mesmo mal. Quando o mês é ruim, o cara acerta quase 8, o gajo acerta quase 8 operações em cada 10. E eu creio que algumas vezes, ou num determinado momento, isso pode ter passado pela tua cabeça assim, pá, isso aqui não cheira bem, não bate bem. Porque é muito difícil ter uma estatística tão boa quanto essa. E eu sei que muitas vezes as pessoas se perguntam como que é possível que eu tenha uma estatística tão alta de acerto? Como é que eu acerto tanto? Como é que eu, né, às vezes vocês brincam aqui que ah, o mestre é bruxo, o mestre isso ou o mestre aquilo. Então, primeiro de tudo, né? Vejam só, que dos que estamos aqui, estamos 85% positivo. Pessoal, qualquer site que você for aqui, da corretora, qualquer broker que você for, você vai ver que as melhores estatísticas dizem que 75% perde. Tá? Aqui, Manuel Pinto, Eugênio, no início eu nem acreditava, pensava que era banha de cobra. Mas ao passar do tempo, estudo, vejo que é possível. Aliás, já é possível. Rodrigo Aires, mostra por favor as estatísticas que estão nos separadores dos meses. Essas aqui.
Tá, então veja, aqui não estão corretas aqui, pessoal, tá? Aqui tá tudo 100%, por quê? Porque nos dados que nós colocamos aqui, ó, foi colocado individual. Então, o número aqui de posições, certo? Tá mal colocado, ou seja, como eu alimentei isso, como eu anotei isso, tipo manual, tá? Nós não temos a estatística correta aqui, mas a partir agora do mês de maio vamos ter sempre a estatística correta. Aliás, que vai fazer o fechamento aqui já, ó, tá? Ou seja, na planilha vamos ter aqui o total de posições, total de acertos, total de erros, ou seja, vocês já sabem como que nós fazemos as coisas aqui, tá? Rodrigo Aires, não, nos separadores dos meses tem estatística nos índices do acertos, e aí pode mostrar os acertos que tem. Bom, pessoal, como eu disse, não quero aqui, tá? Mas eu quero, não quero perder o fio da meada aqui. O que que eu quero dizer aqui? É isso mesmo que eu mostrei, Rodrigo, tá? Ou seja, então aqui está o percentual de cada um deles. Sim, com certeza, Carlos, tá? Então veja só. Mas o que que eu queria falar aqui que eu disse já logo no início, tá, pessoal? O Paulo Frutuoso, e agora aqui quero usar dois exemplos, tá? O Paulo Frutuoso fez uns comentários outro dia no Telegram, e o pessoal me reportou então essa informação e tal, não é? Então veja só, o que que eu quero dizer aqui com isso? São duas pessoas. A outra pessoa é o Otto Nelson, certo? São pessoas que andam aqui no nosso grupo, pessoal. O Paulo Frutuoso acho que anda já mais tempo do que o Otto Nelson, tá? Mas o seguinte, eu sei que o Otto Nelson, o Otto Nelson me enviou um e-mail e eu agradeço imensamente porque isso me motiva também, sabe, pessoal? Eu ver os vossos resultados, isso é motivante para mim. E como mesmo foi falado aqui, veja, nós estamos no contrário, nós estamos na contramão, certo? Onde 75, 78, 80% das pessoas perdem a estatística das corretoras, que agora são obrigadas por lei a divulgar a estatística de quanto seus clientes perdem, certo? Nós temos uma estatística aqui de 85% em que somos positivos, certo? E o que que eu quero dizer aqui? O Otto Nelson, e eu até falei para ele, o Otto Nelson teve 80% de índice de acerto. Significa, meus amigos, e por isso eu perguntei para eles dois se eu poderia falar disso aqui. O Otto Nelson, para cada 10 operações, acertou 8 operações. Fez um valor bastante bom, significativo, sobre o saldo da sua conta. Ou seja, multiplicou muito o valor da sua conta, certo? Depois, Valdívia, também se me permite fazer uns comentários aqui, por favor, me diga que eu faço, caso contrário, sinta-se à vontade também. Paulo Frutuoso. O Paulo Frutuoso disse aqui, manifestou, os senhores viram aqui nos comentários do Paulo Frutuoso, falou aqui há pouco para vocês, que fez 60% do saldo da conta. Certo? O Paulo Frutuoso fez 80%, 80,4%, acho que foi isso, de índice de acerto. O Paulo Frutuoso, por favor, me diga aqui se eu estiver em erro, e ele está aqui para confirmar. Ambos estão aqui, o Otto Nelson também, certo? 80% de índice de acerto. O Cícero que está aqui, Cícero, tu só falou que fez 100%. Calcula aí rapidinho a tua estatística e eu quero saber, Cícero, não só eu, mas todos os nossos colegas aqui queremos saber qual foi o teu índice de acerto. Paulo Frutuoso, tá aqui, pessoal.
Para quem quiser ver, tá aqui, ó, Paulo Frutuoso. 80% de índice de acerto, certo? Faz a conta aí, Cícero. O Otto Nelson, 80% também, pode confirmar aqui pro pessoal, faz favor. Então, o que que eu quero dizer com isso, meus amigos? Veja, como disse aqui o Manuel Pinto, tá? Que no início ele até achava que era banha de cobra, né? Certo? E depois ele começou a ver que os próprios índices de acerto dele eram muito bons. E que ele ia melhorando cada dia mais, que ia melhorando cada dia mais, e que ia melhorando cada dia mais. Certo? Ô, Tô Nelson, tá vendo? Tá aí, ó, isso mesmo, 80%. E tu nem tinhas feito a conta, se calhar tu nem tinhas visto o e-mail que eu te mandei, não é? E agora fosse rapidinho lá fazer a conta, certo? 80%. Então veja, olha o Cícero, 72,16% de índice de acerto. Certo? Então veja só, e aqui quero falar também, vou aproveitar, vou falar do Valdívia. O Valdívia ficou positivo, não foi muito, mas ficou positivo. O Valdívia sempre partilha comigo também as informações dele, certo? E veja, o Valdívia com menos de 50% de acerto na conta, menos de 50% ficou positivo. Ele acertou menos da metade, mas ficou positivo. Então veja o quanto a metodologia é boa. Agora veja, o que que o Valdívia precisa fazer? Se ele melhorar o índice de acerto dele para 60% ou para 70%, ele também vai conseguir crescer muito a conta dele. Visse o e-mail, não tinhas visto o índice de acerto ontem quando vi, fiquei impressionado. Boa, Tô Nelson. Certo? Então veja só, meus amigos. Certo? Uma vez, uma pessoa falou assim para mim, olha, eu acho que eu tenho que me conscientizar que eu nunca vou ser tão bom quanto você. Né? Falou para mim, olha, eu acho que eu nunca vou ser tão bom quanto você. E eu disse para essa pessoa, qualquer um pode ser igual a mim. Certo? E aqui vai para você, meu amigo, que agora há pouco disse aqui, quem me dera, Eugênio, não é quando você viu aqui os meus resultados. Você pode. E a prova que cada um de vocês pode tá aqui, tá dada pelo Cícero, tá? Tá dada aqui pelo Otto Nelson. Cada um de vocês tem que, por isso nós criamos planilhas aqui, por isso nós temos aqui uma série de planilhas onde nós controlamos, queremos controlar, porque isso é que nos motiva, é isso que nos leva para frente, é isso que nos impulsiona. E vai chegar um momento que, veja só, para mim, quando eu olho, e vou usar aqui o caso do Otto Nelson, quando o Otto Nelson me mandou aqui, fez um print da conta dele e me mandou ali o print todo, umas 4 páginas lá e tal, sabe o que que eu fiz? Eu olhei verde, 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 vermelho, verde, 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 vermelho, verde, verde, vermelho. Primeira coisa que eu fiz, eu não olhei quanto ele ganhou, não me interessa quanto ele ganhou. O que eu fiz foi o seguinte, eu peguei a caneta e comecei ali a contar, uma, duas, três, tal, comecei a contar as operações que estavam verde, anotei. Quantas vermelhas, tal, anotei, peguei a calculadora, fiz a conta e falei, eita, pá, pá, fiquei naquela, pô, olha o índice de acerto, mano, 80%, pá, que brutal. Quando me mostraram aqui o negócio do Paulo Frutuoso, eu tenho que ficar impressionado. Cada um de vocês pode. A metodologia é boa, funciona. Nós temos que ser pacientes, aplicar na hora certa, aperfeiçoar aquilo que nos atrapalha, como disse aqui,
não é? Alguém que agora já não me lembro, pá, ficava olhando para isso e tal, e não sei o quê, e aquilo me atrapalhava. O Cícero outro dia mandou um e-mail: olha, entrei e fui atender um cliente, quando eu voltei a operação estava assim. Veja só, tudo isso é a nossa evolução, é a vossa evolução, é aquilo que você está aqui para buscar, para aprender. E veja só, alguns de vocês estão um ano aqui comigo já. Em abril fez um ano, né? Outros estão há 6 meses, 8 meses, outros há, sei lá, 2 ou 3, né? Temos de todos aqui, certo? Ricardo Guerreiro, primeiro mês positivo. Olha que legal, tá? Então, meus amigos, que isso tudo sirva como motivação. O que foi que eu sempre falei aqui desde o início e repito constantemente? O teu objetivo aqui, tá, é vencer o mercado. Esse é o teu objetivo. E você vai chegar num momento em que você não vai olhar pro ganho. Você vai olhar para a tua estatística. Poxa, eu de cada 10 acertei 8, de cada 10 acertei 9, de cada 10 acertei 7. E esse tem que ser o teu objetivo, melhorar os teus acertos. Porque melhorando os teus acertos significa que você está corrigindo os teus erros. Certo? Então veja só, está aqui. Até aquele momento, agora já somos mais pessoas, mas até aquele momento, certo? Tínhamos aqui, e é a nossa estatística, não baixa disso, certo? Temos meses em que são melhores, temos meses em que diminui, mas veja só, temos aqui 85% positivo, das pessoas positiva. Isso é... Egide, assim, depois veja desde o início, é fantástico, é muito bom, tá bom? Então que isso sirva aqui como motivação para cada um de vocês. Adir Arantes de Araújo, boa noite, aqui pela primeira vez. Seja bem-vindo, Adir. É um prazer para nós ter você aqui também, tá bom? Seja muito bem-vindo, então. Ok, Egídia. Ainda se estruturando, Adir. Ok. Depois assisto o início, tá bom? Já deixando o like, Tiagão Mendes. Maravilha. Rui Alves, mestre, desculpe-me, mas surgiu um imprevisto e vou ter que sair. Peço desculpa. Vai lá, meu amigo. Siga com as tuas coisas, tá bom? Então vamos lá, meus amigos, vamos começar aqui a falar do mercado, certo? Tô feliz por cada um de vocês. Parabéns a cada um de vocês. Não só aos que ficaram positivos. Parabéns a todos, porque significa que você... Desculpem, que você tentou, que você está em busca do teu sucesso. Então use o exemplo aqui dos teus amigos e se dedique, porque está comprovado aqui que realmente a metodologia funciona, você só precisa aplicá-la corretamente. Os resultados vêm, você está vendo aqui os seus colegas prosperarem, certo? Então foque. Assista, veja, tenha como objetivo realmente vencer o mercado. O resto vem por acréscimo. Legal? JBM, boa noite, meu amigo. Pedro Silva, exatamente, meu amigo. Também ficamos nós. Certo? Então vamos lá. Meus amigos, eu vou começar aqui pelo relatório, tá? O relatório hoje tá um bocado incompleto, certo? Ontem eu tive aquele evento da XTB, isso atrasou-me um bocado. Hoje tive também uma série de compromissos e o relatório ainda não está totalmente fechado. Então vou terminar de fechar, as principais informações estão aqui. Amanhã eu vou terminar de fechar o relatório e depois será enviado então para os senhores por e-mail, tá bom? Para que cada um dos senhores tenha aqui. Então, aqui eu vou aproveitar já para responder a pergunta da Ana, certo? Os mercados hoje tiveram uma queda, certo? E vi aqui que muitos perguntaram aqui, até o Manuel e outras pessoas aqui falaram,
Olha a Egide aqui, pessoal. Olha que grande exemplo para nós. Tá bom? Grande exemplo aqui para nós, ó. Egídia Santos de Paula, professor, estou com saldo positivo e tenho uns ativos abertos, mas tive um lucro maravilhoso. Para quem não sabe, eu vou aqui falar e faço questão, e sei que a Egídia também não se importa com isso. A Egídia é a nossa matriarca aqui, certo? É a pessoa com mais experiência que nós temos aqui no nosso grupo. E quando eu digo experiência, eu falo em idade, certo? Então a Egídia é, vocês já conhecem, sabem aqui que a Egídia, ela não tem experiência de trade. Quando ela entrou aqui, ela entrou com saldo negativo, entrou com alguns problemas, não é? De uns maus aconselhamentos que ela teve, certo? E a Egídia tem nos acompanhado aqui e tá aqui o resultado da Egídia. Então, Egídia, muitos parabéns. Para mim é uma honra ter você aqui também, certo? E ver que os teus resultados crescem à medida que você cresce. Isso para nós também é uma honra, certo? Então, muito bom, Egídia. Muitos parabéns também, tá? Continua, Egídia. Vamos lá, com consistência, não é? Com cuidadinho. Vamos mantendo essa conta aí, ok? Muito bem. Então, pessoal, por que que caiu o mercado hoje? Alguém arrisca? Alguém arrisca aí o palpite? Ou alguém leu aí algum analista? Muito obrigado, Egídia. Rodrigo Aires, realizações em força. Uma correção natural. Luiz Batista Batista, previsão de aumento de juros, uma suposta subida de juros. Lene Santos e Ellen, ameaça de as taxas subirem. Então veja só como é que é. Tínhamos hoje aqui um discurso, tá, de Janet Yellen, certo? Então veja que alguns de vocês viram aqui o comentário de Yellen, não é? Ela tinha hoje um evento online, um discurso online, aqui de um evento econômico. Pessoal, quase como se fosse aqui, nós temos em Portugal, aqui, né, Web Summit, quase como se fosse isso, mas um seminário online aqui de economia, onde a Yellen aqui começou a coisas interessantes, né, pessoal? Realmente coisas interessantes, porque há poucos dias atrás, aqui na semana passada, se eu não estou em erro, na quarta ou na quinta-feira, ela deu uma entrevista onde ela falou, não falou nada disso que ela falou hoje num evento que, teoricamente, eram previstas perguntas e respostas, tanto que está aqui no calendário, já tinha colocado, certo? Que eram previstas aqui perguntas e respostas do público. Mas veja, um seminário aqui, quase como se fosse da ordem, de uma ordem econômica, certo? E pá, saiu-lhe as coisas da boca, como disse aqui o Ricardo Vicente, mesmo. Sabe? Então, aí ela vai lá dizer que o quê? Que provavelmente vão ter que aumentar as taxas rapidamente, certo? Porque senão aí vamos ter hiperinflação, vamos não sei o quê, quer dizer, tocou o terror, como nós dizemos aqui, não é? Foi lá e tocou o terror. Abriu a boca ali e tocou o terror, certo? O que que aconteceu? Fez com que o mercado fizesse esse movimento aqui. Certo? Fez com que o mercado fizesse todo esse movimento aqui. E veja só, garanto que, como eu,
Muitos dos senhores, hoje pela manhã, estavam, quando o mercado estava aqui nesta zona, estávamos à espera que ele viesse na zona que tínhamos identificado aqui para buscarmos posições compradoras, não é? E quando o mercado esteve nessa ladainha aqui, vamos por assim dizer, eu até aproveitei para não olhar para o mercado para resolver outras coisas que precisava resolver e pensei, pá, na vela das 15 horas, como os senhores sabem que é uma vela que eu gosto muito de operar nesse horário, não é na vela das 15 horas, fecho das 15 ou das 19, vou aproveitar. Quer dizer, quando eu venho olhar, vejo o mercado aqui embaixo, eu digo, pá, o que está acontecendo aqui? Né? Vou ver, a Janet Yellen tinha enfiado o pé na argola aqui, ou metido o pé na jaca, né? Como nós falamos, e fez aqui deu uma azeitada e empurrou o mercado aqui para baixo, certo? Então, continuando aqui no nosso calendário, certo? Então, só para que os senhores saibam, esse foi o momento, e aqui um detalhe, tá? Um detalhe aqui importante. Por que que isso aqui acontece? Por que que isso aqui acontece, pessoal? Porque as máquinas, ou seja, os computadores, os high frequency traders, são programados para lerem ou para ouvirem, vamos dizer assim, determinadas palavras, aumento de taxas, determinadas frases, certo? Robôs das instituições, os HFT, tá? Que são os High Frequency Traders. Então, eles são programados para vender. Então, até que haja, mas veja que esses robôs são programados por mãos humanas. Então, até que isso... Olha, na verdade, se controle novamente a operação, ou seja, os robôs já realizaram as operações, tá? Então, por isso que acontecem esses movimentos que vão, à medida que ela foi dando fazendo a intervenção dela online e falando as coisas que ela ia dizendo com as palavras que ela ia citando, certo? Isso foi mexendo com o mercado. E aí aqui, pessoal, uma opinião particular, às vezes eu até acho, sabe, ou me parece assim que determinadas coisas são feitas propositadamente para que os mercados façam alguns movimentos e para que, entendeu? Na forma da lei, isso é considerado um crime, certo? Mas quando é feito publicamente, não pode ser considerado um crime, porque na verdade é o seguinte, vamos dizer assim, não constitui ou não caracteriza uma recomendação, ou não caracteriza isso, ou não caracteriza aquilo, da forma que é feito num determinado momento. Então pode até ser uma manipulação ou não, certo? Ou seja, vamos dizer assim, cheira-me ou tem tudo para ser aqui, não é? Um bull trap, ou seja, uma armadilha de touro aqui, né? Onde os touros foram pegos aqui de surpresa nesta situação, tá? Mas vamos continuar então aqui rapidamente com a parte fundamental e falarmos do que temos aqui. Depois tivemos mais alguns discursos, ou seja, em termos de resultado empresarial, tá, pessoal? Na semana passada tivemos aqui uma carga violenta de resultados, não é? Como os senhores sabem, esta semana continuam ainda uma série de resultados, eu não pude atualizar aqui, não pude olhar para esses 800 e tal resultados que temos aqui nessa semana e ver realmente o que poderia nos interessar, o que poderia realmente aqui trazer algum abalo ao mercado e sintetizar isso para colocar aqui para vocês. Mas amanhã essa informação vai estar aqui disponível, certo? Então, na quarta-feira, o que temos aqui para amanhã? Temos os inventários de petróleo, como sempre, não é? E temos aqui, então, uma expectativa de que diminuam, ou seja, de que haja uma redução de estoques, certo? Ultimamente, não confiamos nessa informação porque vemos que as coisas estão um bocado estranhas aqui em relação a isso, certo? E temos aqui então, meus amigos, um relatório do emprego, não é? Veja, não são os payrolls,
que são mais para o fim da semana. São os dados do relatório do emprego, certo? E aqui, então, segundo aquilo que é previsto, aqui para quarta-feira, relatório do emprego. Temos aqui uma previsão de 810 mil novos empregos, certo? Para o mês. API hoje, menos 7,7. Tá, o Leandro está avisando aqui, ou seja, bastante, hein? Onde é que tá os APIs aqui? Bom, vamos lá. Certo? Então, veja só. Temos aqui uma previsão de 810 mil, certo? Na minha ótica, eu creio que nós vamos ficar aqui na casa dos 800, tá? Um pouquinho menos do que aquilo que é previsto ou que é esperado. Mas isso não deve trazer grande impacto ou não deve fazer grande impacto aqui nos mercados para o dia de amanhã, certo? Aqui, tanto como, veja, segundo o Leandro aqui, o API hoje menos 7,7 milhões de barris, então para menos 2,2 aqui, ou seja, significa que tivemos muito menos estoques do que o previsto. Teoricamente, então, o petróleo amanhã saindo, ou esses, o API são os estoques nos Estados Unidos, né? Amanhã sai o dado geral, então teoricamente esse dado pode se confirmar amanhã. Temos alguns discursos amanhã também, até que são de não votantes aqui do viu no Trading Economic, que aqui estavam, que são não votantes do FONC, tá, pessoal? Então veja, são discursos aqui pouco importantes, que na verdade essas pessoas falam toda semana, praticamente toda semana estão dando discurso, estão fazendo intervenções, estão sempre aqui a realizar algum tipo de evento, então não são muito relevantes. Valeu, Rui. Que bom. Resultados, como eu disse, permanecem aqui, amanhã vamos atualizar, certo? Quinta-feira, então, pessoal. O que temos aqui na quinta-feira? Temos as minutas do Banco do Japão, que vão sair da última política monetária, certo? Não deve acrescentar muito a ata que nós já vimos em finais do mês passado. Não deve acrescentar grande coisa. Não custa darmos uma olhada para ver se acrescenta alguma informação ali ou não, certo? Depois temos PMI de serviços aqui também no Reino Unido, de abril. E temos então aqui na quinta-feira, isso já são dados aqui importantes, tá, pessoal? Para que nós temos que olhar. Então na quinta-feira, vou aumentar um bocadinho isso aqui, isso ainda está em Word, ainda não foi editado. Temos os pedidos de subsídio-desemprego aqui na quinta-feira. E aqui que eu acho que nós podemos começar a ver aqui um impulso nos mercados, certo? Na quinta-feira, para que talvez o mercado consiga terminar a semana aqui novamente em máximos, dado aos resultados empresariais que devem sair, que deverão permanecer sendo aqueles 30%, no mínimo, que foi o que nós falamos ontem na live de ontem, não é? Para quem esteve lá e assistiu, os EPS estão sempre na ordem de 30% ou superiores a isso. Então, o consenso, pessoal, diz que nós devemos ter aqui 540 mil pedidos de subsídio-desemprego, certo? Eu creio que devam ter diminuído um bocado mais em relação ao último. Os últimos dados foram 553 mil.
Prevê-se que tenham caído para 540. Eu penso que, em relação aos dados que foram fornecidos na semana passada, alguns que até não foram contemplados, de 553 devam diminuir para 530 mil, ou seja, devemos ter menos pedidos de subsídio-desemprego iniciais do que tivemos nas duas semanas anteriores, então, certo? E isso pode ser uma motivação adicional aqui para os mercados, certo? Ou seja, pode demonstrar um aumento realmente da capacidade de empregabilidade, ou seja, de uma retomada econômica. Depois, temos aqui também, na quinta-feira, decisão de política monetária do Reino Unido, tá? Do Banco da Inglaterra. Especula-se, fala-se aqui, numa possível retirada, ou seja, que o banco aqui inglês poderia diminuir as compras de ativos, porque a pandemia já está controlada, porque o povo já está vacinado, porque isso ou aquilo ou aquele outro. Vejam, a estimativa ou aquilo que eu enxergo em termos econômicos é que os dados melhoraram, realmente são melhores, muitas pessoas foram vacinadas, realmente isso é um fato, mas também é um fato que existem outras variáveis britânicas que trazem preocupação também para o povo lá. Para quem é europeu, sabe bem do que eu vou falar aqui agora. Temos agora a época da primavera, onde temos um aumento significativo das alergias respiratórias em razão dos pólens que circulam no ar aqui na Europa, que são muitos, é uma carga realmente bastante grande de pólen. E isso pode se misturar com outras coisas e essa própria alergia respiratória pode aqui trazer um sentimento meio difuso, apesar de que a reabertura econômica e tudo isso deve favorecer um sentimento positivo por parte dos votantes. E vocês sabem que lá vão sair, na verdade, três números, que são a quantidade de votos que são dadas em razão de uma mudança numa política econômica, certo? Não acredito que se faça nada, até porque o país precisa retomar a sua atividade econômica em força, primeiro, certo? Que tudo isso que aconteceu até aqui, o fato das pessoas estarem vacinadas, de tal, disso, daquilo, não é por isso que seria o momento para que se tomassem atitudes já no sentido de contrairmos a economia, ou seja, de adotarmos uma política que não fosse expansionista. Então, nós não vamos aumentar aqui os incentivos, mas também não vamos tirar aquilo que existe. O que pode acontecer é que o banco manifeste, que os votantes manifestem interesse na redução dos quantitative easing, em razão de diminuir-se o balanço patrimonial do BOE. Isso sim, essa manifestação deve aparecer na ata da política monetária, que os participantes demonstraram participação com a carga do balanço. Isso vai aparecer. Com certeza, ou tem maior probabilidade, com certeza não, mas existe uma maior probabilidade de que isso aconteça, certo? Depois, então, veja só, em termos de Libra, não esperamos aqui grandes variações com a Libra em razão do Banco Central Europeu, do Banco Central do BOE aqui. Pode haver alguma volatilidade inicial, mas não esperamos grandes movimentos, a não ser que haja uma surpresa. Alguns discursos também aqui de não votantes. Guindos do BCE vai falar, mas esse também, quando abre a boca, pouco fala, não diz grande coisa.
Certo? E os outros do FONC aqui, pessoal, a maioria não votante, aqui a Loreta Mester novamente e Robert Kaplan novamente, ou seja, como eu disse, esses gajos falam todo dia, certo? Sempre tem um discurso para dar. E então, na sexta-feira, temos aqui o tão esperado, né? Os tão esperados payrolls, certo? Temos a taxa de desemprego nos Estados Unidos, onde o consenso aponta para uma taxa de desemprego de 5,7%. Esse é o consenso dos economistas. Certo? Então veja só. Eu estimo que este dado fique na ordem dos 5,5%. Ou seja, que seja melhor, que o dado seja melhor do que o esperado. Tá? E depois temos então o emprego não agrícola, onde o consenso é de 978, ou seja, quase 1 milhão aqui de novos empregos, né? Veja, e agora talvez até vocês se assustem ou tal, mas a estimativa que eu faço é que nós tenhamos aqui que eles tenham aumentado para 1 milhão e 300 mil em abril. Tá? Que seja muito mais do que se prevê aqui, mas muito mais mesmo. Tá? Veja, apesar dos incentivos, apesar disso, daquilo de que, né, a preocupação seria que o pessoal ficasse em casa e não fosse atrás. Com toda essa reabertura, vejam os dados que têm saído aqui de SM, de manufatura, todos os dados econômicos que têm saído aqui nos levam a crer. Pode, se, Márcio Afonso, a questão do emprego pode fomentar a valorização do dólar? Já vamos chegar lá, Márcio, tá? Então veja só, isso aqui, tá, pode trazer aqui. Pode ter um ambíguo sentido. Se nós tivermos ou seja, mais empregos, que é o que vai sair na quarta-feira, se eu estiver certo, então vamos ter mais empregos do que o previsto. Vamos ter menos desemprego, ou seja, em vez de 5, uma taxa de 5,7, vamos ter 5,5. Tá? E se em vez de 978 tivermos 1 milhão e 300, isso significa o quê? Para quem assistiu a live de ontem, quando eu disse lá e numa estimativa de que veríamos o PIB aqui num crescimento de 10%, ou seja, tá tudo na direção daquilo que eu estou falando aqui. Agora vejam só. Isso tudo vai de encontro àquilo que o banco, que a Reserva Federal Americana quer. Ou seja, pleno emprego, certo? Se temos mais pessoas trabalhando, temos mais salários e temos menos despesas aqui, fomento da atividade econômica. Exatamente, Leandro. Mais dinheiro circulando, como disse o Cícero. Certo? Para quem assistiu a live ontem lá, o que gera inflação não é a demanda, é o quê? Para quem assistiu a live ontem lá, o que é que gera inflação? Muito bem, Miguel Valente, Paulo Henrique. Moeda não é o que gera inflação, é a moeda, não é a demanda. Foi explicado na live de ontem lá, certo? Então veja, agora vamos à tua pergunta. Isso pode ser positivo ou negativo para o dólar? Se temos mais moeda no mercado, temos mais dinheiro. Teoricamente, o dólar se depreciará, é negativo para o dólar, certo? Como estão escrevendo aqui os nossos amigos.
Certo? Vai depreciar o dólar. Muito bem. Certo? Agora, junto com isso, se nós temos mais inflação e vemos que o mercado de trabalho caminha no sentido do pleno emprego, de que haja aqui, então veja só, no que eu falei na live ontem lá, de termos aqui, então, um índice que vai nos dar aqui um indicador da inflação entre 2 e 4%. Tá tudo dentro daquele caminho que eu falei ontem, certo? Então vamos ver aqui. Isso tudo faria o quê? Com que os títulos, com que o juro, então, da dívida aqui fizesse o quê, pessoal? O que que acontece então com os juros da dívida aqui? Se nós temos inflação, o que que vai fazer com as taxas? A inflação faz o quê? Faz subir as taxas, não é? Exatamente. Então vejam como aqui essa informação pode ser dúbia. Isso pode fazer com que as taxas subam e com que o dólar aqui continue a se apreciar. Certo? Até que os dados inflacionários realmente comecem a pesar na economia, ou seja, para que toda essa inflação então se torne uma inflação de demanda. Aí então teríamos uma alteração na moeda, ou seja, quando chegarmos ao ponto que a Reserva Federal Americana tenha que controlar a curva de rendimento, nesse momento o dólar vai depreciar. É lá que nós vamos ver o dólar depreciar. Até lá, todo esse movimento de crescimento do emprego, de aumento da oferta de monetária, pessoal, porque nós vimos ontem lá também, expliquei, não é? A velocidade CM, ou seja, a velocidade de circulação da moeda diminuiu muito, de 10 para 3. Então veja só, isso vai fazer com que tenhamos pouco dinheiro aqui, mais dinheiro no mercado acionário. Isso vai pressionar as taxas e vai chegar um momento que o Fed vai ter que fazer o controle da curva de juros. E nesse momento, quando ele fizer o controle, a partir dali o dólar vai começar a depreciar. Exatamente. Vai então, o mais provável agora, certo? É que nós continuamos a ver uma apreciação, ou seja, dentro daquele range. Então, agora que vamos ver tecnicamente aqui, já vamos falar então tecnicamente destes valores. Ok? Depois temos declaração de política monetária aqui do Banco da Austrália. Também, certo? Onde também, da mesma forma que tivemos aqui com os demais bancos, veja, apesar de estar tudo muito bem, todos vão se manter na mesma balada, pessoal, como eu tenho falado aqui, tá? Até depois do verão, não acredito que hajam alterações, tudo deverá se manter. O RBA aqui pode tirar alguma coisa, pode mexer qualquer coisa no programa? Pode. Pode diminuir um pouco a compra? Pode. Certo? Mas não é algo que ele já não tenha feito no mês passado. Para quem leu a ata do mês passado, já vai ver que no mês passado já mexeram qualquer coisita. Então, não acredito que esse mês seja novamente mexido. Tá? Ivan Guedes, força. Até mais, querido. Ok, amigos? Então, é o seguinte, amanhã concluímos o relatório e encaminhamos aos senhores, tá bem? Termos fundamentais. Estamos conversados então. Rui Alves, muito bem dito. Veja só. Há como eu sempre digo, no mercado não existem certezas, existem sempre probabilidades.
Nós sempre procuramos encontrar as melhores e estar do lado das oportunidades certas, das oportunidades corretas, daquelas que nos fazem ter o melhor resultado. Mas uma coisa eu posso afirmar para vocês com certeza. Os bancos centrais, as reservas federais, ou seja, os órgãos, os mecanismos de controle das políticas monetárias, 100% das vezes atingem o objetivo deles. 100%, amigo. Como diz aqui o JR ou o JBM, já não lembro qual dos dois aqui, mas ou é o JR ou é o JBM, tá? É como ficar na frente de um comboio. É assim que eles querem, é assim que vai acontecer. E se tiver que pôr mais dinheiro, eles vão pôr mais dinheiro. E se tiver que controlar a curva de juro, eles vão controlar. E se tiver que deixar frouxa a curva de juro, eles vão deixar. Eles vão fazer aquilo que precisa ser feito para que o objetivo deles seja alcançado. Tá? Então isso sempre vai funcionar dessa forma. E nós temos é que não ter a ideologia, não é? Estarmos, procurar nos posicionarmos sempre do lado em que o mercado vai caminhar. Ok? Então, é assim que temos que fazer, tá? Pessoal, vamos ver aqui então em relação ao que aconteceu hoje, certo? Vejam só, vamos começar aqui pelo SP500, que é o pai de todos os nossos índices. Ou vamos até fazer o seguinte, pessoal, como estávamos aqui a falar das moedas, vamos começar pelos pares cambiais, vamos falar aqui do índice do dólar. Tá? Vamos começar por aqui. Índice do dólar em diário. Na semana, veja, este gráfico está em diário. Certo? Depois vamos olhar para ele em 4 horas. Lembra, falamos disso aqui na semana passada em diário. Certo? E ainda hoje, quando estive a olhar para isso aqui, quando estive a olhar para esse gráfico, ainda vi que tínhamos, né, isso... Este ombro estava mais esticado aqui e tínhamos aqui uma linha de clavícula aqui. Então depois, quando eu comecei a olhar para isso aqui, pessoal, vi que o seguinte, o que caracteriza melhor este, tecnicamente, este movimento está aqui. Lembram? E na semana passada nós tínhamos aqui a linha de clavícula aqui, considerávamos tudo isso aqui como um ombro. Quando na verdade o movimento correto está aqui. Fez um ombro aqui, terminou aqui em cima. A partir daqui começou uma nova dinâmica. O primeiro ponto de inversão está aqui, não está aqui. Né? Ou seja, veja como a gente possivelmente comete erros aqui com facilidade. Certo? Vamos tirar isso aqui daqui. Então, olha só. Lembram o que tínhamos falado na semana passada? Falei que o DXY ia chegar aqui, não é? Então veja só, chegou exatamente aqui aonde nós falamos na semana passada, certo? E agora, hoje, novamente, quando, como eu disse, quando estive aqui a analisar isso tecnicamente, veja só, o que eu creio que seja provável aqui, certo? Que agora ele se mantenha... E agora vou tirar uma dessas marcações que temos aqui para que o nosso gráfico fique mais clean, certo? E vamos arrumar isso aqui para esta zona aqui, pessoal. Certo? Aqui, vamos dizer assim, ó. Para esta... zona de resistência que esteve aqui, ó, neste momento, certo? Então, creio que, veja, o prazo que temos aqui de formação deste ombro
vai ser o mesmo prazo que vai se usar aqui. Veja só, ele veio aqui por baixo dos 61, como eu falei exatamente, pessoal. Retornou por cima dos 61,8%. Deve vir aqui mais próximo dos 38, deve retornar aqui, ou seja, possivelmente, vamos fazer assim, primeiro ponto de inversão aqui, certo? Vamos fazer assim uma. Só para termos um referencial, certo? Ou seja, que se mantenha entre a média dos 200 dias que aqui está, que deve caminhar por aqui, e esta linha branca que aqui está, ou seja, deve caminhar aqui dentro para formar este segundo ombro, ou o ombro direito aqui. A partir da onde, então, o mercado deve ganhar uma dinâmica autista. Caso estejamos certos na nossa análise, na nossa fundamentação, tecnicamente tudo funcione conforme temos desenhado, e que tenhamos uma ruptura, imagina, aproximadamente nesta zona aqui, quase que no final do vai se formar o ombro, e a partir daqui então que vai romper. Veja, teríamos aqui uma projeção. O que que diz a metodologia? Topo chama outro topo. Certo? Então veja, neste caso teríamos aqui uma alta do dólar até esta zona. Certo? Olhando em dia, num gráfico de 4 horas, certo? Veja só, temos exatamente o mesmo movimento que se passou entre, vamos lá, o dia 30 do 7 e dia 20 do 9, ou seja, em 50 dias. Então, provavelmente teríamos aqui também um prazo aproximado aonde ele vai se formar aqui o segundo ombro nesta zona aqui, aonde depois, então, vamos ter, ajustando o mesmo desenho, em 4 horas, tá aqui o nosso possível ombro-cabeça-ombro. Agora veja só, uma vez que o mercado volte aqui para baixo e se mantenha por baixo da zona dos 61,8 de Fibo, tecnicamente invalida toda a formação. Veja, Tiago Mendes, isso é uma coisa que a gente não tem como saber, tá? Veja só, aqui nós também não sabemos com certeza quando que a Reserva Federal vai fazer o controle da curva de juros. O que nos leva a crer é que, fundamentalmente, o Tiago provavelmente não viu a live de ontem lá. Por isso eu também quero ver se disponibilizo aqui a live para vocês verem, porque é uma live realmente de análise macroeconômica e fundamental, certo? Onde eu explico uma série de coisas. Então veja só, para que isso aconteça, os juros teriam que estar no mínimo naquela linha dos 2% que eu falei lá para vocês e que eu explico sempre. Ou seja, a taxa há 10 anos. Ah, tu viu, Tiagão? Beleza? Então, te lembra, a taxa vai ter que estar no mínimo nos 2%. Antes dos 2%, o Fed não vai nem se preocupar com a curva de juros. Agora, nós andamos no 1,6, no 1,7, por aí está tudo controlado. Agora, se ele vê a taxa nos 2% e vê que ela pode chegar nos 2,5%, lembras o quanto representa isso em déficit público nos próximos anos? Ou seja, eles não podem deixar a coisa dessa forma. JR, boa noite, JR. Certo? Então precisa ser controlado. Pessoal, da mesma forma, veja só. Então, o eurodólar, este que nós vimos é o índice do dólar.
Qual é a correlação do índice do dólar com o eurodólar? Qual é a correlação, pessoal? Negativa, não é? Negativa, Edson. Tá? Então veja só. Se vemos lá um ombro, cabeça, ombro invertido. Isso. O que vemos aqui? Exatamente o oposto. Então veja só. Também aconteceu, como disse aqui o Tiagão, exatamente aquilo que falamos aqui na semana passada. Olha só. Veio por cima dos 61,8 de Fibo e voltou aqui para baixo. Agora veja só. Aonde que possivelmente ele vai andar? Entre a média dos 200 dias, que deverá se manter aqui nos 38. Ou seja, vamos fazer assim. Deverá se manter aqui dentro desta zona de lateralidade. Portanto, situações que me são propensas aqui. Olha só a linguagem de código nossa aqui. Situações que nos são propensas. Ah, essa foi bonita, não é? Ou seja, eu tenho interesse em buscar posições longas no eurodólar. Pode ser, JBM. Vocês sabem, conhecem o ditado: made to sell and go away, não é? Então vamos lá ver. Veja só, me interessam aqui assumir posições longas aqui, realizar aqui, ou assumir posições curtas aqui e realizar aqui. Veja só, estamos a falar de 1,7%, quase 2%, num range que pode se manter lateral aqui nos próximos dias. Certo? Operação bem bacana aqui. O Glauco andou aqui numa, se eu não estou em erro, o Glauco andou aqui no, acho que foi na Libra ou no NZD que o Glauco andou aí a brincar outro dia aí com um par aí também e fez um rendimento bem legal. Ângelo Tardelli, boa tarde. Certo, amigos? Então, aqui esta é o meu objetivo aqui com este par. Da mesma forma, já vou aproveitar e vou falar aqui já da Libra. Certo? Já agora, não sei se alguém aproveitou, na semana passada, na live de quarta-feira, falei disso aqui. Falamos desta zona. Não foi, Glauco? Um pequeno canal pode ser, Ana, de aproximadamente 50 dias. Mas enquanto ele se mantiver ali, nós vamos estar controlando as taxas, certo? Libra dólar está aqui. Justamente está aqui. Certo? Então veja, o que eu estava falando aqui é justamente do AUD/USD, que eu falei na semana passada. Lembram, pessoal? Falamos desse par ou não falamos? Falamos, não é? Vejam. Mantém-se dentro do range, certo? Esta semana. Ô, Tom Nelson. Muito bem. Pares com SD irão. Exatamente. Exatamente, Ana.
Certo? Então veja só, temos aqui, certo? O AUD que temos política monetária nessa semana. Certo? Então veja só, enfraquecendo-se o AUD por qualquer razão, é muito fácil que o movimento continue, ou seja, que o dólar se fortaleça e mantenha a dinâmica baixista. Certo? Na Libra, temos decisão de política monetária aqui. Certo? Falamos aqui na semana passada sobre a Libra. Tá dentro deste range aqui, não mudou nada. Não mudou nada. Com a decisão de política monetária, tá? O que que pode acontecer aqui? Poderá a Libra se enfraquecer e voltar para a zona dos 38 aqui. Então vejam só, o que que temos de interessante aqui na Libra? Tá aqui todo o último swing autista. Certo? O que que está acontecendo aqui, pessoal? Vamos lá, falem comigo. É o que parece, não é? É o que parece. Depois, ninguém vê mais nada aqui. Valdívia, tô mais pelo Valdívia. Que tipo de oco é esse? Eu estou desde 1,3806. Grande entrada. Grande entrada. Complexo, isso mesmo, Sérgio Silva. Complexo. Ok, então vamos lá. Vamos traçar a regra. Veja, isso aqui é um gráfico em 4 horas. Olha aqui onde é que está o 61,8. Exatamente onde o nosso amigo entrou aqui nos 1,3802. Ó, veio exatamente nos 1,38. Certo? Então veja só. Teoricamente tem que fazer mais uma incursão aqui. Certo? Para que tenhamos aqui uma nova oportunidade. Para que depois faça um rompimento, então. Certo? Vamos pensar, então, fundamentalmente, com as taxas, sem nada.
O único detalhe é que o SD estaria possivelmente com o mesmo formato, certo? Veja, Valdívia. Temos aqui... uma tendência autista. Certo? É possível que... o que que aconteça aqui? A Libra também está no cabaz do SD. Do SIDX, do índice do dólar. Tu sabes que é um cabaz de moedas e que a Libra lá também está. Certo? É óbvio que quando o dólar se enfraquece, a Libra ganha mais impulso. Certo? Mas veja só, quando aqui, se o que que nós esperamos, vamos olhar assim, o que que nós esperamos aqui do índice do dólar? Que ele se mantém aqui ainda em lateralidade, não é? Ou seja, que ele ande por aqui por baixo para que forme o próximo ombro. E se isso realmente acontecer, o que que nós vamos ter na Libra? Vamos ter um movimento aqui também que vai formar o mesmo ombro aqui, não vai? Operando 27% que representa, certo, Cícero? Depois, veja só. A partir da hora que ambos começarem aqui, é possível que ambos, tanto a Libra como, como o dólar, ganhem o mesmo movimento. Por quê? Porque o que que nós esperamos aqui? Lembra, Valdívia, que nós falamos aqui que o que vai puxar o dólar aqui vai ser a taxa. Porque a quantidade de moeda que teria no mercado... certo? Ou seja, eu vou tentar explicar de outra forma. Da mesma forma como nós sabemos que, veja só, podemos ver o dólar caindo e o ouro subindo, oh, perdão, podemos ver o dólar subindo e podemos ver o ouro subindo também, como já aconteceu. Ou seja, perde-se a correlação momentaneamente, não é? Pode acontecer o mesmo fato aqui. Certo? Em razão da fundamentação que vai fazer com que o dólar suba. Ok, amigo? Então nós vamos ter que visualizar o que que vai acontecer aqui, certo? Depois, vamos aqui para os nossos índices. O que que aconteceu aqui com o SP500? Tivemos então todo esse movimento e o índice... pessoal, retornou aqui, tá? Então veja só, possivelmente o que que eu espero aqui? Amanhã já é quarta-feira, certo? Amanhã já temos dado do emprego. Dependendo dos dados do emprego, é possível que nós vejamos agora, veja só, na semana passada tínhamos aqui indicação de que não poderia o índice vir aqui para baixo, certo? O que que aconteceu? Ele veio, fechou duas velas aqui por baixo. Foi um movimento que podemos talvez considerar e chamar isso de um não evento? Até poderíamos. Certo? Até poderíamos. Mas eu aqui tenho alguma desconfiança em relação a todo esse movimento, certo? E o que que nós vamos olhar aqui, pessoal? Nós vamos ter aqui agora um bocado de cuidado nesta semana para vermos exatamente o que vai acontecer aqui, certo? E qual vai ser aqui, então, o nosso objetivo? Vejam só, vamos começar assim. Vamos tirar esse Fibo daqui. Vamos atualizar
E agora cada um dos senhores atualize os vossos, as vossas anotações, os vossos gráficos, certo? Temos aqui então o Fibo de todo este último impulso autista que aqui está, que começou no dia 25 de março. É, Manuel, nós já vamos falar sobre isso também, mas lembra que eu tinha, já venho falando do DAX há alguns dias. Já venho dando um toque a respeito do DAX há alguns dias que eu não gosto do DAX, certo? Vamos ver aqui uma coisa. Qual vai ser aqui? Vou começar a limpar, tá bom? Para que fique bem clara aqui a nossa análise e possamos falar bem claramente aqui. O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos monitorar este movimento aqui. Vamos colocar esse Fibo aqui. E vamos vigiar, pessoal, agora esta zona aqui. E o que que vai acontecer aqui? Veja só, temos aqui duas possibilidades, certo? Vamos fazer assim. Temos aqui duas possibilidades. Não, para já não. Para já não. Tá? Para que se forme aqui um oco, Sérgio, tá? Teria que vir aqui ainda por baixo, não é? Ou seja, teríamos que ter um fechamento mais embaixo aqui, ou seja, essa vela vermelha teria que ter fechado por aqui e depois voltar aqui, certo? Mas o que que é possível aqui, senhores? É possível que o mercado, como eu disse, veja bem, o que que eu falei dos dados de quinta-feira, pessoal, e a espera de sexta-feira. Isso pode ser uma desculpa para o mercado dizer assim, olha, Yellen já falou que talvez tenhamos que aumentar as taxas mais cedo para tentar conter um avanço exacerbado da inflação e de outras coisas, certo? Mês de maio, que normalmente às vezes podem haver realizações já no mês de maio. Mercado está esticadinho. Vemos a ganância, vemos a ganância. Não temos nenhum fator nesse momento que seja, veja só, que seja fundamental que leve o mercado a cair. Qual é a única situação que pode acontecer aqui? Para que tenhamos uma correção. Vejo sim, Thiago. Possível realizações, não é? Certo? Então, podem aqui as taxas subirem. Podemos ter aqui situações nesse sentido, certo? E simplesmente podemos ter realizações. Sem motivo nenhum, pessoal. O mercado pode simplesmente corrigir porque é normal corrigir. Certo? É normal que o mercado agora faça uma correção. Poderia perfeitamente aqui assumir uma correção. Então veja, o que que nós vamos vigiar aqui? Olhando para isso aqui, que aqui está, aonde que nos interessa comprar este índice?
e aonde que nos interessa vigiá-lo? Na zona azul, Rodrigo Aires, muito bem. Certo? Na região azul. Então veja, caso ele venha aqui por baixo desta zona azul, certo, pessoal? Porque veja só, quem entrou aqui nesse movimento, quem entrou aqui, há por aqui nesta zona, há stops. Lembrem-se disso. Sempre de se perguntar aonde estão os stops e vigiarmos a zona vermelha. Certo? Então vejam só. É possível também que quem arriscou operações aqui em short porque acredita que o mercado possa corrigir, certo? Num momento como este, hoje, tem stops aqui por cima desta zona que aqui está. Então veja só, o que que nós vamos vigiar aqui? O rompimento desta zona. Certo? Vamos ajustar bem certinho isso aqui. Aqui nesta zona dos 61,8%. Se o mercado não romper aqui, temos uma maior probabilidade de que ele volte para baixo. E quando eu digo em voltar, é possível que ele venha aqui para esta zona. Para a zona dos 4.050 pontos. Ou seja, caso volte a média dos 200 dias que aqui está, vai estar passando por aqui, ou seja, ela vai flexionar para cá, certo? Então veja só, é possível aqui, estaríamos a falar numa correção aqui de 2,5%, é perfeitamente fácil de que isso aconteça, certo? Então veja, caso o mercado venha amanhã, por exemplo, venha nesta zona, aqui por baixo, certo? Nos interessa comprar desde que, vamos ter atenção. Lembram do que eu falei no outro dia e fiz aqui uma amostra para os senhores. É o meu caso. E como eu digo, não serve como recomendação de investimento. Imaginemos que o mercado vem com uma vela até aqui nesta zona. Até aqui me interessa comprar. Até aqui me interessa comprar, certo? Se a vela se esticar até aqui, já não me interessa mais. Porque isso não é bom sinal, certo? Ela pode vir até aqui, pode. Certo? Pode passar aqui da zona azul, vir aqui até nesses fundos aqui, pode sim, senhor. Certo? Mas ela não pode se alongar demais aqui. Ela tem que ficar aqui nesta zona. E a partir daqui, ela tem que retornar e tem que fechar por cima da zona azul. Se ela fechar aqui por baixo uma única vela que seja uma só, não me interessa permanecer na operação. Porque com certeza a próxima vela que abrir aqui, certo? Já vai vir aqui na zona que eu estou falando. Já vai vir aqui. Se fechar umazinha só que for aqui, ou se ela se esticar demais aqui, vier até a metade do caminho,
não vale a pena entrar na operação. O mercado vai vir aqui embaixo. Não vale a pena. Só vale a pena se mal romper aqui e já começar aqui na luta e tal, e assim e tal, e volte para aqui. Se começar a ficar muito tempo aqui por baixo, mais vale sair da operação à mão imediatamente, não segurar a posição. Se for aqui, Thiago, imagina que é assim: você entra aqui, o mercado sobe aqui um pouquinho, o stop não tem o que ver, tá? Aqui é stop pro. Stop é aqui, ó. Certo? É mesmo coladinho no pavio. Tá vendo aqui? É mesmo coladinho aqui pertinho do pavio. Se eu digo para você que a vela não pode se esticar, por que que tu vai arriscar colocar o stop aqui embaixo? Só para o mercado vir aqui buscar o teu stop? Não. Se você entrar na operação aqui, certo? E o mercado subir e voltar para cá, você vai encostar já o teu stop. Não pode, aqui o mercado não pode voltar para baixo. Tu não pode dar chance, entendeu? Aqui é para arriscar, vamos lá, para entrar com um microlote é para arriscar 2 euros, 3 euros. Um risco muito baixo. Aqui é tudo ou nada, é stop pro. Não, sim, embaixo do pavio, embaixo desse pavio aqui. Não é? Tu vai colocar o stop por baixo do pavio. Agora imagina, a vela voltou para aqui. Fechou, certo? Abriu a outra aqui. Ao lado dessa. Certo? Tu vai manter o teu stop aqui. Tu vai seguir a metodologia. A metodologia diz o quê? Tu só vai colocar break even quando essa vela fechar. Até lá o stop fica aqui onde está. Ou seja, se essa segunda vela resolver vir aqui embaixo, vai limpar o teu stop. Tu vai ser estopado. Certo? Mas vai ser um stop feliz, porque com certeza o mercado vai vir aqui embaixo. Tá bem? Então, essa é a estratégia. O S100. Vejam, tá aqui o S100 também, certo? Da mesma forma, vou tirar aqui o Fibo deste swing que aqui está. Vou ajustar o Fibo. Vela de 4 horas, sempre vela de 4 horas, tá? Baldaia. Pessoal, só aqui agora eu me lembrei de uma coisa, tá? E eu quero falar aqui disso. Na semana passada, na live de quarta-feira, eu dei aqui um toque, falei para vocês: olha, atenção, final do mês vai terminar em máximos o mercado. Onde é que terminou, pessoal? Tá aqui, ó. Dia 29, máximos. O S100. O S500. Dia 29, máximos. O S30. Lembram? O S2000. Tudo zona que nós demarcamos como zona de realização de resultado, tá? Bateu 100% certinho, o mercado foi exatamente onde falamos, certo? Continuando, meus amigos. O S100, tá? Vamos limpar aqui. Veja, já rompeu esses fundos, já não tem sentido isso aqui tá aqui, certo? O que que vamos fazer aqui?
Não pode. Ou seja, não vou ficar aqui fazendo desenho, pessoal, e falando do que tem que ser e do que não tem que ser, tá? E ainda diria o seguinte, ó, no caso do Nasdaq, que até poderíamos alargar esta zona para uma zona mais larga. Tá? Porque veja, tem um beta maior, então deverá, ou seja, aqui dentro desta zona, se não consegue romper, ou seja, não consegue fechar, quando eu falo romper, é não consegue fechar velas por cima dessa zona, tá? Se não conseguir fechar aí por cima, mal, tá? E nem vou falar dos 38,2. O que que diz? Escrevam para mim no chat. O que que diz a metodologia FCT sobre os 38,2? Se não romper os 38,2 aqui para cima. Manuel Pinto, muito bem, tá? Se não tiver força, pessoal, veio aqui, imagina, tá? Faz uma vela aqui, né? Certo? Mas no final, o que que acontece? Veio aqui a vela, dentro da zona que nós falamos. Voltou. Fechou aqui por baixo. Analisem bem, certo? Fez isso aqui. Abriu outra vela aqui. Foi de novo aqui em cima. Voltou. Fechou aqui. Abriu outra vela aqui. Se moveu até aqui. Tá exatamente aqui agora. Tá fácil, né, pessoal? Atenção aos pavios que mostram a força vendedora, certo? Certo? Onde é que tá o teu limite de risco? Tá aqui por cima o teu limite de risco. Então aqui, ó, você vai ter um risco de 0,5%, onde você vai ter aqui no mínimo um take profit de 3,38. E o mais provável é o quê? Se não conseguir romper esta zona, significa que vai voltar aqui para baixo. E no mínimo fundo chama fundo? Tá dito, não é, meus amigos? O S30. Quem foi que falou aqui, o Tiagão? Falou aqui num triângulo simétrico. Vamos limpar aqui. Deixar isso por aqui agora. Foi tu que falou, não é, Thiago? Do triângulo simétrico. Foi?
Quem foi que falou de um triângulo aqui no S30? Se alguém falou aqui há pouco no. Tiago Mendes, sim. É isso aqui, Tiago? É isso aqui que tu estás falando? É isso? Então vamos ver aqui se pode ser ou se não pode ser. Certo. Qual é a regra aqui? Sempre para ser um triângulo ascendente, tá? É o seguinte: você vai fazer esse desenho aqui, e aqui vem uma aula técnica, tá? E você vai fazer o quê? Você vai medir esse espaço da onde tu tens o topo e entre o topo e o início da tua base, certo? Até o final, ou seja, onde as duas linhas se convergem, tá? Então vamos medir aqui esse espaço. 3 quartos, Ana Fonseca, muito bem, certo? Então vamos medir aqui. Temos aqui 180 velas, certo? Vamos dividir essas 180, então, por 4, são 45 vezes 3, 135 velas. Certo? Então, veja, para ser um triângulo aqui, certo? Aproximadamente até o dia 14, tem que romper. Ok? Ou seja, tem até aqui para romper. E caso ele venha fazer aqui, imagina, uma ou duas velas fechando por baixo desta zona, certo? Vamos dizer assim, poderá ser um novo triângulo? Pode ser, certo? Que ele faça 2/3 ou 3/4, tá, Valdívia? Então veja só. Pode ser que ele faça aqui um novo triângulo, então, tá? Imaginemos que então depois pode ser um triângulo assim. Certo? Por isso que é o triângulo, esse tipo de triângulo é muito difícil de nós sabermos como que realmente ele vai se comportar aqui. Certo? Eu prefiro sempre, nestes casos, utilizar aqui, sempre como base, o primeiro ponto de inversão, como se fosse uma linha de tendência. Tá? O primeiro ponto de inversão, certo? E, no caso aqui, esta linha mais inferior, ou seja, que tu utilize aqui como se fosse uma linha de suporte horizontal. Tá? Então pensa assim, aqui ó, tens uma linha horizontal que toca em 1, 2, 3, 4, 5, 6, em 7 pontos, certo? Então tu vai passar ela aqui, ó,
Começou um ponto, dois pontos. Então, nesse caso, terias aqui o teu triângulo. Mais longo. Certo? Que poderia, nesse caso, vais fazer uma nova projeção, poderia possivelmente te levar um pouco mais longe, até aqui, aproximadamente. Tá? Tem maior chance de funcionar utilizando essa técnica do que uma técnica comum, tá? Mas pode ser. Agora, veja bem. Deixando essa formação de lado, tá? Eu sei que todos vocês gostam dessa parte técnica, tá? Vamos ver aqui o que que temos de interessante aqui. Mantemos o triângulo, deixamos o triângulo aqui desenhado, tá? Qual é o grande que se coloca aqui? O grande que se coloca aqui é o seguinte. Veja, estamos próximos aqui dos máximos. Com toda a correção que fez o mercado hoje nos outros índices, tá? O Dow Jones foi o que se manteve mais forte aqui, ou seja, manteve a melhor dinâmica. O que que tem aqui em cima? O que que tem aqui? Stops. Certo? Então veja só, uma vela aqui, só precisa uma, não precisa mais do que uma. Que venha aqui e volte por baixo destes máximos aqui, ó. Certo? Que feche por baixo destes máximos que aqui estão. Não é do fechamento. Que volte por baixo destes máximos. Sinaliza o quê? Sinaliza que o mercado tem interesse de realizações aqui. Tá bem? Então, vamos ter cuidado. E antes de nada aqui, para onde que vamos olhar? Antes de operar o S30 e operarmos o S100, para onde olhamos, pessoal? Boa, tá bom? Pessoal, índices aqui europeus para fechar, tá? Da mesma forma, ou seja, a estratégia se repete, tá? Tiramos isso aqui. Vamos começar a limpar. Isso aqui tudo são os desenhos da semana passada. Olha como funcionou na perfeição. O que que eu disse aqui? Que se rompesse a linha branca, a coisa ficava mais feia, não é? Vamos atualizar. Tô contigo, Manel. E já há 2 semanas que não gosto do DAX. Certo? Vejam só. Vamos atualizar toda a nossa informação. Agora. Vejam só, o que que se passa aqui?
Aqui temos a média dos 200 dias. Caso o mercado ganhe uma dinâmica altista aqui, a média dos 200 dias vai estar passando aqui. Quando o mercado chegar na zona por cima dos 38,2, aqui, certo? Ou seja, zona de risco. Vamos abreviar o tempo. Zona de risco está aqui, certo? Ou seja, o mercado não pode vir aqui para cima, não pode, em hipótese nenhuma, certo? Não pode fazer uma vela aqui por cima, não pode. Nesta zona, entre os 50 e esta zona, o mercado deve ter dificuldade aqui. São zonas, certo? E veja bem, com toda essa venda que aconteceu aqui, o mercado não teve forças, não acredito que, veja bem, que ele ganhe impulso por cima da média dos 200 dias. Portanto, uma vela aqui. Nesta zona. Que retorne. E feche por baixo da média dos 200 dias e dos 38,2 é um sinal de fraqueza muitíssimo grande. Valeu, Márcio. Vai na paz. Tá? Então veja, se fechar por cima aqui, pessoal, tá, perdão, se fechar por baixo dos 38,2 e da média dos 200 dias, é um sinal de fraqueza, certo? Então observem, quando eu penso que o mercado deva se lateralizar aqui amanhã, certo? À espera dos dados do emprego. Deve ficar aqui nesta zona. Esta semana não deve ser uma semana muito interessante. Ok? Depois, caso não consiga romper esta zona aqui, maior probabilidade de uma correção até aqui. Certo? Agora veja só, como eu disse, vamos vigiar, tá bom, pessoal? Imagina que o mercado fecha uma vela aqui, certo? Fechou por cima, observem os sinais. Fechou por cima da média dos 200 dias, fechou por cima dos 38,2. Significa o quê? Significa isso aqui. Certo? Vai buscar novos topos aqui. Certo? Vai buscar estes máximos aqui. Então, se fechar por cima dos 38,2, por cima da média dos 200 dias. Certo? Não adianta procurar cabelo em ovo. Certo? Vai vir nestes máximos aqui. Então, se você está buscando posições curtas aqui, já sabe que teu stop tem que estar aqui por cima. Porque aqui. Aqui está o stop de quem? Aqui está o stop de quem, pessoal?
Tá cheio de stop aí, né, Rodrigo? Mas é o stop de quem que tá aí? Stop técnico, exatamente. Do pessoal que perde dinheiro. Tá aqui o stop do pessoal que perde dinheiro. Certo? E a hora que o mercado chegar aqui, vai começar a pegar os stop que estão aqui por cima e vai começar a limpar tudo. Vai começar a limpar tudo, limpar tudo, limpar tudo, vem até aqui, ó. E depois o que que acontece? Volta tudo aqui para baixo. E deixa aqui o paviozão aqui em cima, não é? Às vezes até volta mais, deixa aqui um paviozão, faz uma vela Eugênio aqui, tá bom? Então essa, o pró tá mais acima, exatamente. O stop pró tá aqui, ó. Certo? Aqui tá o stop pró. Aqui tá o stop técnico de quem perde dinheiro, de quem não consegue ler o mercado. Então, aonde tá o DAX? Não me interessa fazer nada, certo? Ou ele vem aqui, como eu disse, e volta por baixo dos 38,2 e da média dos 200 dias, certo? Se fechar por aqui, eu saio fora já, não quero ficar na operação. Por quê? Porque vai fazer outros máximos aqui e eu quero pegar ele aqui em cima. E atenção, o DAX dói. Cuidado com o DAX dói, tá? Euristoxx 50, exatamente igual, você vai replicar, ou eu, no caso, não é? Eu vou replicar toda a estratégia do Euristoxx 50. Do DAX, replica-se no Euristoxx 50. Serve também para o índice francês. Atualizamos aqui. Certo? Veja, ou vem aqui, e atenção, não misturem as coisas. Como dizemos na gíria, não confunda catraca de canhão com conhaque de alcatrão, tá bom? Ou vem aqui primeiro, para comprarmos e seguirmos o movimento ascendente. Se primeiro vem aqui e não consegue romper esta zona, o mercado vem aqui, não consegue romper esta zona, não é quando ele voltar aqui que eu vou comprar. Se ele não conseguir romper esta zona, ele vai buscar um movimento de todo o impulso altista. Certo? Próximo fundo aqui, zona dos 5.800 pontos. Portanto, uma coisa de cada vez. Certo? Ok, meus amigos. Preciso encerrar, pessoal, já são 11h30, de novo, 2h30 de live. Preciso também encerrar, tá bom? Penso que tenha ficado claro, que tenha respondido todas as questões, as estratégias estão aí, pessoal, o mercado está fácil de interpretar, tá?
Manuel Pinto, muito obrigado, amigo. Certo? Pessoal, vigiem o mercado, tá? Em especial, olho nos índices americanos nesse movimento, tá? Estão demonstrando alguma fraqueza. Portanto, vamos ver o que acontece. Vamos ter um bocado de cuidado agora com esse movimento todo, tá bem? Fiquem com Deus, pessoal. Um resto de boa semana para vocês, tá? Essa semana não haverá mais live, amanhã já é quarta-feira também, certo? Vou terminar o relatório e envio para vocês por e-mail aí para que vocês tenham o relatório também, tá bom? Vão com cuidado, atenção à metodologia, sigam aquilo que precisa seguir, tá bom? Fiquem com Deus, um abraço do mestre, um resto de boa semana e um parabéns para todos vocês aí. Tô feliz por todos vocês, tá legal? Fiquem com Deus, pessoal.